Não tenho ambição neste mundo, não. Mas sou rico na graça de Deus. Tenho em minha vida um amor de valor. É o meu tesouro encantador. Mas sei, sei que reclamas em vão, porque não tens a compreensão que o mundo é bom para quem sabe viver e se conforma com o que Deus lhe dá. A nossa vida é nascer e florescer para mais tarde morrer. A nossa vida é nascer e florescer para mais tarde morrer. Mas sei, sei que reclamas em vão, porque não tens a compreensão que o mundo é bom para quem sabe viver e se conforma com o que Deus lhe dá. A nossa vida é nascer e florescer para mais tarde morrer. A nossa vida é nascer e florescer. Neste mundo não, mas sou rico na graça de Deus. Tenho em minha vida um amor de valor. É o meu tesouro encantador. Mas sei, sei que antigamente era muita farra. Muita farra, muita bebida, bebia muito, bebia direitinho, com os colegas, né? Eu escutava no rádio, isso em 43, por aí, eu escutava no rádio aquele samba do Noel, que ela se gravou, né? Salve Estácio, Salgueiro, Mangueira, Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre escutava isso. Outro que eu escutava falava no Paulo da Portela. Os professores do morro já foram se apresentar. Foi o Paulo da Portela, foi o Nonô, foi o Mano Edgar. Mas aqui tinha bastante campo de futebol, negócio de futebol. Agora não se vê um terreno desocupado, um terreninho pequeno de 50 metros. Antigamente tinha, era campo. E aí tinha muita macumba, aqui também tem muita macumba. Eu acho agora muito calmo, né? Tu tava falando que antigamente era mais movimentado. De repente eu vim morar em Oswaldo Cruz. Quando eu passei no caminhão de mudança, que eu vi aquele negócio lá escrito Oswaldo Cruz, eu tinha o quê? 10 anos por aí, mais ou menos. Eu quero ver onde é a Portela. Aquilo já ficou na minha cabeça. A Portela é aqui. Eu tenho certeza que é aqui. Portela, eu às vezes meditando, acabo até chorando e não posso me lembrar. Em seu livro tem tanta página bela. Se for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. A Mangueira de Cartola, velhos tempos de apogeu, o Estácio de Ismael, dizendo que o samba era seu. Em Oswaldo Cruz, bem perto de Madureira, todos só falavam Paulo, Benjamim e Oliveira. Portela, Portela, eu às vezes me escuto, acaba até chorando, não posso me lembrar. Já li os pés, tanta página bela. Se eu vou falar da Portela, hoje eu não vou terminar. A Mangueira de Cartola, velho tempo de apogeu, o Estado de Israel, dizendo que o samba era seu. Paulo e Cláudio Nô, quando chegava na roda do samba, bafava todo
todos corriam pra ver. Pra ver, se não me falha a memória, no livro da nossa história tem conquistas a valer. Eu juro que não posso me lembrar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. A Portela, Portela, eu às vezes meditando acabo até chorando e nem posso me lembrar. Em teus livros tem tantas páginas belas. Se for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. A Mangueira de Cartola, velhos tempos de apogeu. O Estácio de Ismael, dizendo que o samba era seu. Em Oswaldo Cruz, bem perto de Madureira, todos só falavam Paulo, Benjamin de Oliveira. É lindo. Quando eu cheguei aqui na Portela, as pessoas viviam, contavam suas histórias e tudo, mas não tinha ninguém que escrevesse aquilo, né? Então, provavelmente, muita coisa se perdeu. Foi assim que você teve a ideia de registrar em disco os sambistas mais antigos da Portela? Foi. Eu me lembro que falei com, acho que o seu Ventura, falei, olha, a ideia é essa. Agora, a gente precisa reunir um grupo para poder a gente lembrar dos sambas. Aqueles sambas nunca tinham sido gravados. Não, não. E aí, quando houve a ideia de fazer o disco e tudo, né? A gente precisava encontrar num lugar para cantar os sambas. Eu tinha um gravador grande e eu queria registrar tudo para depois fazer uma seleção. E eles cantavam deles e sambas de outros também, foram cantando vários sambas, deixaram uns 20 e tantos sambas lá. Então, a primeira vez que você selecionou esse formato que hoje em dia ele, que é o padrão para as velhas guardas de várias escolas e foi criado por você, você se selecionou já para gravar? Para gravar. O Fulton. Dó, né? Dó maior. Sentimento. Sentimento maior. Sentimento maior. O peito eu tenho demais. Monarca maior. Sentimento. Em meu peito eu tenho demais. Alegria que eu tinha nunca mais. Aquele dia em que eu fui sabedor que a mulher que eu mais amava nunca me teve amor. Sentimento, sentimento, em meu peito eu tenho demais. Alegria que eu tinha nunca mais. Depois daquele dia em que eu fui sabedor que a mulher que eu mais amava nunca me teve amor. Hoje ela pensa que estou apaixonado, mas a mentira está dando golpe errado. Agora estou resolvido a não amar a mais ninguém, porque sem ser amado não convém. Agora estou resolvido a não amar a mais ninguém. Paulinho, e o nome Velha Guarda, ele já existia? Da onde? Ah, sim, com certeza. O pessoal mais antigo se chamava, se intitulava Velha Guarda. Eu sou Velha Guarda. Naturalmente os veteranos. Naturalmente eram... o pessoal mais antigo dizia assim, ah, eu sou da Velha Guarda. Ou então o mais jovem, quando se referia ao mais antigo, dizia assim, ah, aquele lá é da Velha Guarda, né? Então esse nome surgiu naturalmente, assim, talvez. Eu acho que foi uma coisa natural. Velha Guarda da Portela. Quero ainda, volta ao nosso ninho. Não me acostumo a viver sozinho. Eu te quero ainda, volta ao nosso ninho. Não me acostumo a viver sozinho. Nosso barracão. Eu comecei a tentar aprender cavaquinho. Sabe como é que eu aprendi? A Portela tinha uns velhinhos, e esses velhinhos em Oswaldo Cruz
no Oswaldo Cruz, eles se reuniam num bar com cavaquinho, né? O Alvaiado tocando cavaquinho. Aí começavam a tocar ali, tocar partido, entendeu? Minha mãe mandava eu comprar pão. Eu esquecia que eu comprava pão, ficava ouvindo, olhando aquilo ali, com o olho no cavaquinho. Aí eu fui pra casa, não tinha cavaquinho, não tinha dinheiro para comprar cavaquinho. Arranjei uma taubazinha, improvisei 4 aramezinhos fininhos. Os arames fininhos, imitando corda. Aí eu andava com aquilo. Quando eu parava no botequim, eu olhava para a mão do cara, ele estava tocando, fazia a posição, aí eu fazia naquela taubazinha. E quando eu arrumei um cavaquinho, eu já estava tocando direitinho. Aí foi embora. Aí passei a ser o primeiro cavaquinista da escola. Eu sou Portela, desde os tempos de criança. Ainda guardo na lembrança algo e vou revelar. Me lembro Paulo, quando sorrindo dizia ao sambista que surgia o segredo e o seu modo de cantar. Ficava alegre quando ouvia o entoar de um hino. Lá vem o fino, novidades ele vem apresentar. Abriu-se o pano, surge o mano Caetano. Abelardo fracassou, seu chapéu caiu na linha, seu terno melhor rasgou. Na minha infância eu gostava de Nova Iguaçu, eu gostava de ir atrás daqueles bloquinhos, né, brincando, né? Mas já fazia um sambinha mal acabado. Às vezes eu arrumava uma latinhazinha, ia batendo com 2, 3 colegas e fazia uns sambinhos, umas paródiazinhas bobas, né? Uns trocinhos mal acabados, coisa de criança. Aí eu andava com um pretinho que chamava-se Sabu e o outro colega que chamava-se Luiz. Aí eu fiz assim, né? A Liga da Defesa Nacional vai contratar o criolinho Sabu para cantar lá no Rio Grande do Sul. Também vai contratar Monaco e Luiz, a garotada vai pedir bis. Mas um troço mal feito, né? Bom, mas já tinha, entendeu? Eu já via falar na Portela lá, então eu acredito que eu já era até Portela. Aí quando eu vim morar em Oswaldo Cruz, não sei, parece que foi uma coisa do destino, sabe? Tão bom pra mim que quando eu vi Oswaldo Cruz, que coisa, que legal, olha aí, o samba que a gente cantava lá em Nova Iguaçu e tudo. Eu aprendendo com eles, né? Vendo eles cantar aquelas coisas, aí sonhava, eu digo, ah, meu Deus. Eu queria fazer um samba pra minha Portela. Sabe quantos anos eu tenho agora? Fala aí, adivinha você. Não quer que adivinhar? 78. Ah, se eu tivesse 78 anos. Tenho 81 anos, por isso que eu tô esquecido, tô bobo. É o Otto Henrique Treves, Casquinha. E como é que você começou a compor? Nós tínhamos um grupo e nós reunimos na estação de Oswaldo Cruz, detalhe, para namorar, sabe, detalhe, hoje domingo, e todo mundo falava namorar. E nessa noite faltou quase todos, estava o Candeia e eu. Aí o Candeia voltou e falou, pô, Casquinha, faz um samba aí e tal, não sei o que e tal. Não, ela não comportou nada. Na noite, na madrugada que eu fui para casa, eu fiz uma primeira de uma música. Mas eu fiquei até assim, com vergonha de mostrar para ele. Eu cantei a primeira parte, ele falou, agora tu fica aí que eu vou... Deixa eu ficar sozinho ali que eu... Aí ele foi lá pro trem, essa hora, 10h30, mais ou menos, via vazio para central, né? Aí ele fez a segunda parte. Aí veio, Casquinha, canta aí a primeira. Eu cantei, ele cantou a segunda. Vou me ensaiar domingo, na Portela. Era assim o samba. Não quero nem devo ficar nessa indecisão. Sem saber se ainda me amas ou não. De você espero a solução pra dar alívio o meu pobre coração. Não quero nem devo ficar nessa indecisão. Eu não vou chorar. Se você não me aceitar, não vou não. Não posso é continuar nessa amarga aflição. Não posso é continuar nessa amarga aflição. Inspiração? Fazer samba, fazer cuíca, tocar cuíca. Essa é o que eu faço. Eu tinha 19 anos. Quando eu comecei o negócio de samba, tinha 19 anos.
Cheguei na Portela em 46, eles mandaram fazer teste, passei no teste. Aí achei que eu era bom cuiqueiro, fiquei tocando por aí afora, por esse Brasil afora, pelo mundo, toquei na França, toquei por aí afora. Não, não deixa aqui na tentação. Venha modificar nosso viver, alimenta uma ilusão. E só você sabe por quê. Na tristeza que me invade, sou eu e Deus é quem sabe o que eu sinto por você. Procuro encontrar uma solução, mas não posso governar o coração que sofre por te amar em vão. Essa música tem uma história muito triste, né? É, mas se não houver tristeza, o samba não fica bonito. Casa toda para dormir, sem ninguém para conversar, sem ninguém para discutir e nem rádio para botar para tocar, você tem. Então você senta, fica meditando. É solidão. O cara tem tudo e não tem nada. Nem ninguém para brigar. Porque é nessa hora que a mulher serve. Solidão. Pelo menos para brigar. Solidão, um fantasma que mata e que maltrata o coração. É dor, angústia e sofrimento, o tédio é um eterno tormento. Isso é a solidão. É dor, angústia e sofrimento, o tédio é um eterno tormento. Assim é a solidão. Solidão. E eu sempre fui fascinado pelo samba dos malandros, aqueles bicheiros que ficavam ali, parecido Dodô. Ah, é. Hugo. Hugo, do Irajá, os caras cantavam samba, os caras malandros, andavam com unha polida, vaga e tal, é. Crioula, né? E eu sempre fui mais voltado para esse lado. Maluco. E aí um dia me levaram, eu não me lembro nem quem me levou no terreirão da Tia Doca. Mas vamos lá em Oswaldo Cruz, aqui do outro lado, aqui. Aí cheguei lá, aí vi Chico Santana, aí conheci Osmar. A minha primeira referência de samba bom foi no terreiro da Tia Doca. Aí dali, meu amigo, nunca mais eu tive paz. Samba a gente tem que fazer tirar daqui de dentro. Noel dizia, e eu tiro o chapéu pra ele, entendeu? O samba, batuque, né? É um privilégio. O samba não se aprende no colégio. Eu, quem suportar uma paixão, ele diz que o samba não veio do morro nem da cidade, né? Quem suportar uma paixão saberá
que o samba então vem do coração. O compositor tem isso de facilidade. Ele passeia na imaginação. Ele passeia, ele senta ali. Entende? Eu andava sempre com um lapizinho no bolso. Aí encontrei logo uma carteira de cigarro. Aí rasguei, aí peguei aquele papel branquinho. Aí fui pra casa fazer um samba. Pá, pá, pá. Quando cheguei em casa, eu tava com o samba pronto. Eu digo, agora, pra chegar na quadra, eu tenho que botar um larararar no samba, que é pra, quando cantar, mulher botar logo a saia na cabeça, né? Oriçar direto. Em meu barracão de zinco, depois que ela foi morar, a minha vida se descontrolou, me sacrificando por uma mulher que não me tem amor. Ela só quer viver de grandeza, quando passa mal não se conforma com a pobreza. Desta maneira não sei como hei de me arranjar, foi esta mulher que desmoronou o meu lar. Mas eu vivo a cantar, la la la, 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 la la la. Pronto, isso aqui acabou. Estou aprontando ainda uma música. Ainda não encontrei a definição da palavra que eu quero. Eu não sei nem como decifra, se é âmbito ou ambito. Âmbito. Hein? É âmbito. Âmbito, é âmbito. Então não estou muito errado. Tá, eu na minha concepção também era âmbito. Agora, o que quer dizer isso? Eu estou com uma história aí para decifrar, mas essa palavra tem que entrar. Copular. Eu vim saber o que é copular diretamente. Agora já há uns 10 anos passaram copular. Puxa vida, é isso, rapaz? E vou chamar minha mulher para copular. Sabia nem o que era, mole? Vou pra casa, vou fazer uns carinhos minha mulher, vou copular. Seja ele. Admiro foi o velho mais safado que eu já conheci. Com a Admiro eu encontrei duas comadres na barra. Aí, pô, eu vim passeando, aí. Vambora, já. Vou passar no Admiro, lá em Evaldo Cruz. Aí chegamos lá e mandei comprar carne e tal, comprar uma alface. Vamos almoçar lá. Ele morava sozinho. Aí chegamos no o que é ela? Uma suíte dele, né? Uma vila. Admiro as meninas aí, porra, todo contente, mandei comprar cerveja. Aí bebemos e tal. As meninas fizeram bife, saladinha. Aí a mulher dando comida na boca da Admiro. Aí quando acabou tudo, eu falei, compadre, vou embora, hein? Vai embora não. Manda essas piranhas lavar louça. As Admiro, as mulheres deram até comida na boca. Deram o que quiser, não pedi porra nenhuma. Manda essas piranhas lavar louça. E as meninas foram lavar e riram. Ele é uma gracinha. Admiro, vamos lembrar do Mano Alberto aí. A saudade me traz, a saudade me traz. Quero rever alguém que do meu coração não sai. Vivo nessa agonia sem fim. Eu canto, eu bebo para esquecer, mas nem assim. A saudade me traz, a saudade me traz. Quero rever alguém que do meu coração não sai. Eu vivo nessa agonia sem fim. Eu bebo para esquecer, mas nem assim. Fala de mim. Essa maldita saudade me devora, e da agonia não consigo me livrar. Por isso eu canto e bebo para não chorar, e meu coração desabafar. Meu bem, a saudade me traz. Quero rever alguém que do meu coração
mas nem aceito. Eu bebo para esquecer, mas nem aceito. Canta mais uma pra mim. Eu bebo para esquecer, mas nem aceito. Bonito. A nossa geração, a minha e do Mauro, do Arlindo, a gente idolatra até hoje. É, você, Monarco, Admiro, seu Alberto, então, poxa, Manassés, pô, seu Chico, que eu conheci bem pouquinho. Compare ao ser. Mas Alberto era meu parceiro, lembra? Ah, Alberto era aquele pequeno. Alberto, ele aquele... ia todo mundo embora quando a gente fazia show junto. Ele, eu vou ficar aí com você. Eu vou com aquele pequeno. Aquele pequeno vai me levar em casa. Compadre Alberto. Não, e aquele que eu ia gravar, que o Pedrinho gravou. Você me abandonou. Oh, eu não vou chorar. Mano Alberto, hei de me vingar. Não vou lhe ferir, eu não vou te envenenar. O castigo que eu vou te dar é o desprezo. Eu te mato devagar. O castigo que eu vou te dar é o desprezo. Eu te mato devagar. O desprezo é uma arma perigosa. É pior do que uma seta venenosa. O desprezo para quem sabe sentir muitas vezes faz chorar, outras vezes faz sorrir. Você me abandonou. Essa, por acaso, é uma música que fala meio... A primeira pessoa é uma mulher, né? Então é, é interessante, porque é um homem que compôs uma coisa que é um discurso feminino. É verdade, porque é difícil é raro, se redimir. É. As mulheres não compõem, né? Ou tem, não, ou existiam mulheres compositoras. Não tinha, não. Quer dizer, não tinha muito espaço para a expressão do sentimento feminino através da composição. Não. Elas podiam se expressar como as escolhedoras do samba, como as musas, como pastoras. Inclusive, fazer comida. Organizar as festas. Organizar a comida também. A comida. Na época, na quadra, não tinha prospecto. Então, conforme eles jogavam o samba para a quadra, as pastoras que escolhiam. As pastoras que mandavam. Se elas não cantassem, não acontecia nada. Não adianta. A gente cantava um samba lá. Aí elas não quisessem cantar, não adiantava, porque a voz feminina que é o grupo, né? Ficar uma opção de homem cantando não tinha graça. Então se as mulheres cantassem, né, Cachê? Aí acontecia, normalmente. Se elas gostassem, elas se animavam, cantavam, aquilo ia, depois tornava-se um sucesso no terreiro por causa delas. Ai, quantas lágrimas eu tenho derramado. Só em saber que não posso mais reviver o meu passado. A Portela, quando começou, não tinha bateria, não. O início mesmo da Portela era um blocozinho que vinha lá de trás. O que tinha nesse bloco? Hein? O que tinha? Trombone. Trombone era Mundico. Clarinete era Benício. Benício, flauta era o Bida, violão era o seu Zebe e Dengo. E Dengo. Dengo que depois foi lá pra cima. Isso. Era não assim. Não tinha cavaquinho. Não, tinha um cavaquinho, Valdemar, tinha um cavaquinho. E pau? Hein? Tinha violino. Antenor com violino. E o Paulo, o que é que tocava? Paulo era só o maestro. Paulo era. Paulo Benjamin de Oliveira. Paulo da Portela. Chegava no carnaval, ele saía de porta em porta pedindo aos pais que deixassem as filhas saírem na escola. O Paulo mobilizava milhões de pessoas atrás dele num carro aberto, que aquela maneira ensinava as pessoas a sambar, aquele jeito dele, né? Figura humana espetacular. Era gente, irmão. Pela iniciativa, por aquele modo do Paulo tratar todo mundo, a Portela trouxe uma escola diferente. É responsável por essa coisa que hoje se vê aí. A evolução extraordinária do samba. A tristeza minha é que quando eu cheguei na Portela, menino, o Paulo já tinha se aborrecido e estava numa escola lá em Bento Ribeiro. Ele ainda fez até ele. Meu nome já caiu no esquecimento, meu nome não interessa a mais ninguém. E o tempo foi passando,
A Vetice vem chegando, já me olham com desdém. Ai, quanta saudade de um passado que se vai lá no além. Chora, chora violão também. O Paulo no esquecimento, não interessa mais ninguém. Chora a Portela, minha Portela querida. Eu que te fundei, serás minha toda vida. Eu acho que as coisas da gente, a gente tem que conservar, a gente tem que saber a origem delas, a gente tem que procurar saber, né? E isso foi uma coisa que eu aprendi cedo, né? A admirar o pessoal que tinha uma história. Quando eu penso no futuro, eu não me esqueço do meu passado. E uma outra coisa, né? Você ouvir sempre todo mundo dizendo assim, ah, isso aqui não tem memória, isso aqui... Brasil não existe, Brasil não tem tradição, não tem história, não tem nada, não sei o quê. Eu nunca concordei muito com isso, não, né? Meus olhos vertem lágrimas, meu coração arde em chamas. Ai, como é doloroso o sofrimento de quem ama. A minha alma reclama, eu sinto meu coração pelo ardor das chamas de lacerar por uma fingida mulher que não sabe. E não sabe amar, eu imploro a Deus resignação para suportar as chamas que dilacerão meu coração. Os meus olhos vertem lágrimas, os meus olhos vertem lágrimas, meu coração arde em chamas. Chamas de lacerar por uma fingida mulher que não sabe amar. Eu imploro a Deus resignação para suportar as chamas que dilaceram meu coração. Que dilaceram. Quase 30 anos, né, depois do seu disco, a gente fez o Tudo Azul. E o disco é fruto de uma pesquisa em busca do material inédito, né? Quase tudo é inédito. Ah, tem mais outras aqui. Posso ir perguntando? Pode, pode. Nascer e Florescer, de 62. Manassé. Você lembra? E uma chamada também, na mesma época, Sem Teu Amor. A minha vida é nascer e florescer, para mais tarde. Sei que reclamas em vão, porque não tem razão. Negócio assim, o mundo é bom para quem sabe viver e se conforma com o que Deus lhe dá. A nossa vida é nascer e florescer, para mais tarde morrer. Que linda! Eu sou tão pobre com a graça de Deus. Tenho na minha vida um amor, um valor. É o meu tesouro encantador. Mas tem que reclamas em vão, porque não tem. Dona Neném deve ter esse fita lá. Áurea! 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 Dona Neném!
Oi, dona Neném. Posso entrar? Pode. Como vai, senhora? Tudo bem? Quanto tempo. Como é que vai? Tudo bem? Oi, que saudade. A senhora tá boa? Não tô muito bem, não. Que velha, né? Sempre tá sentindo uma coisa, né? Mas tá com uma cara muito boa. Que é broto. Tá parecendo muito bonito. É. Muito bem. Ah, Aurea! Nós somos uma família de origem sambista, entende? Então não tem como desvincular o samba. Papai às vezes esquecia de alguma coisa, que na época que o gravador não era tão usual. Ele me chamava e cantava o samba, olha, guarda. Aí o Tiano Inseto também chegava aqui, sentavam ali na área, os dois. Nos chamava as crianças, que tinham a mente mais fresca, segundo eles. E cantava para nós aprendermos os sambas, né? Alguns sambas deles. A gente cantava como se estivesse brincando de roda. Ficava. Se caso, era uma reserva, né? De memória. Se caso ele precisasse, se ele esquecesse, sabia que nós era garantido, né? E ele não tinha caderno, essas coisas? Papai tinha um caderno. Não está. Não está, não. Mamãe emprestou a alguém, logo depois que ele faleceu. É, foi me ver aqui. Pra quê? Pedir, eu não lembro. Monarco naquela época, assim, tantas pessoas assim, vieram aqui. Olha, eu queria pedir, mas a senhora não empresta. Nem fica cantando samba dele pros outros, nem nada disso. Eu não vou cantar mesmo. E não sei quem foi, um repórter. Mamãe não tem lembrança. Me pediu o caderno, eu emprestei. Ele nunca mais trouxe. Rascunhos, mas não é como se fosse o não caderno é dele, organizadinho, né? E ele mesmo escrevia? Ele escrevia. E, dona Neném, das músicas de Manassés, assim, qual a preferida da senhora? Eu gosto até que ainda não foi gravado. Espera, deixa a Aurea chegar pra ela lembrar. Aquela música que eu gosto, como é do Manassés? Eu bem sei que será meu fim. Não, é outro. Eu não sou ninguém, como tu sabes. Eu gosto dessa música. É linda, mas a Pélia Quarta gravou. Gravou, é muito linda, né? Só tenho a alma que Deus me deu. Isso, mas não foi feita para a senhora? Não, a outra que diz que foi feita para mim, que eu digo que não foi, que foi feita para a Olga. A da Olga diz que é para a senhora. Não, é dizendo que é pra mim, não é nada pra mim. Ele fez pra Olga, uma Olga da Rua Vida, outra rua, que nada. Essa malinha era de quem? Mas não sei, ele botava as coisas dele tudo aí dentro. Olha só, eu acho que tem até encordoamento. Vê se tem mais alguma coisa. Eu não lembro se foi... Sambas de Manasseia. Tem samba aí? Eu diz que tem. Vamos ter que descobrir, né? Peraí, deixa eu ver o que tá. Tem um papelzinho aqui dentro. Escrito alguma coisa. Muita coisa não. Várias letrinhas. Madrugada. Mas tem que ter um saco, não tem? Chora alguma coisa? Ela chorou. Isso. Você foi... um grão de areia, eu perdi você, louca, eu não quero mais seus beijos, não me procures mais. Um desengano dói a minha alma, tanto sente, uma dor pungente. Isso aqui é um tesouro aqui, ó. Mijinha e Manasseia, minha rainha. É, um samba também. Samba eu sonhei que era rei e você minha papai rainha. Papai disse que esse foi o primeiro samba que ele fez. Mas não foi não, teve outro. A vida nesse mundo só nos dá prazer. Eu fico muito triste ainda dessa sua. Você é a alegria do meu lar. Volta novamente a cantar, olha aí. Ele já fez. Descobrimos. Grande como descoberta. Como é o começo? É como botar. Meu bem, por que estás assim tão triste? Alguma coisa em você existe. A tristeza, amor, só nos causa dor. Volta, vem cantar para esquecer a sua mágoa.
que traz os seus olhos rasos d'água. Pronto, não precisa você mexer em nada. Aí. A segunda. A vida nesse mundo só nos dá prazer. Eu fico muito triste em lhe ver sofrer. Você é a alegria do meu lar. Volta novamente a cantar. Ótimo, excelente. Ué, mas a segunda não é assim. Não tem alga nenhuma aqui. Esse aqui, mamãe. É, a segunda que eu conheço é... A segunda é... Olga, você deve compreender que neste mundo só quem me interessa é você. Mas esse aqui é mais bonito. Você é. A vida nesse mundo só nos dá prazer. É, justamente. Eu fico muito triste em ver sofrer. Tá pronto, viu, Marisa? Então fica esse. É, tá com a letra dele. Tá com a letra dele, ele mesmo fez. Estás assim tão triste. Alguma coisa em você existe. A tristeza, amor, só nos causa dor. Volta, vem cantar para esquecer a sua mágoa que traz os seus olhos. Rasos d'água que traz os seus olhos, rasos d'água. Meu bem, por que estás assim tão triste? Alguma coisa em você existe? A tristeza, amor, só nos causa dor. Vida nesse mundo só nos dá prazer. Eu fico muito triste ao lhe ver sofrer. Você é a alegria do meu lar. Volta novamente, vem cantar, ah, meu bem. Meu bem, por que estás assim tão triste? Alguma coisa em você existe? Tristeza, amor, só nos causa dor. Volta, vem cantar para esquecer a sua mágoa que traz os seus olhos rasos d'água. Que traz os seus olhos rasos d'água. Ali era três, né? Uma linha de alvo que não passou. É Mijinha, Aniceto, que era o mais velho, que também era muito bom, e Manassé, que era o... Uma vez estavam cantando um samba lá no Botequim do Nozinho, né? Ah, cantando esse samba. Eu pensei todo mundo, quem é samba? Aí Mijinha falou, do meu irmão caçula. Mas a Mijinha falou que era o Manassé, que era o mais novo, né? Mas é... Manassé tinha uma melodia muito espontânea, muito... Sei lá, ele tinha um veneno na melodia, muito assim, era feliz. A melodia do Manassé era uma coisa que eu nem sei explicar. Samba de Mijinha e Manassé. A mamãe sempre dizia, alegria, meu filhinho, alegria. Bota a tristeza fora e cai na orgia. Alegria, meu filhinho, alegria. Bota a tristeza fora e cai na orgia. O que é que você tem? Essa aqui tem uma coisa que eu não sabia, por exemplo, que eles tinham uma parceria. Mijinha e Manassé. Eu achava que eles... Aliás, eu tinha perguntado isso, eles faziam música junto e... A Aura falou, não, não, você tem, cada um fazendo a sua, não sei o quê. Todos são compositores de letra e música.
Em samba também tem uma coisa assim. Dificilmente você acha uma pessoa que faz só letra, outra que faz só melodia, sabe? Geralmente o esquema deles é tipo, um faz a primeira, o outro faz a segunda. Então um tem uma ideia de uma música e o outro conclui e desenvolve essa ideia na segunda parte da música. Leva um recado a quem me deu tanto de sabor. Diz que eu vivo bem melhor assim e que no passado fui um sofredor e agora já não sou. O que passou, passou e agora já não sou. O que passou, passou. Vai dizer a minha ex-amada que é feliz meu coração, mas que nas minhas madrugadas eu não me esqueço dela. Não levo um recado, leva um recado a quem me deu tanto de sabor. Diz que eu vivo bem melhor assim e que no passado fui um sofredor e agora já não sou. O que passou, passou e agora já não sou. O que passou, passou. Quando você chegou e apresentou essa primeira, o Casquinha fez na hora? A segunda parte na hora. Segunda parte na hora, assim. Eu cantei duas vezes a primeira parte e ele já emendou na segunda, porque o Casquinha tem essa. O Casquinha é partideiro, né? Eu trabalho atualmente em pintura, sou pintor de parede. Fundidor. Eu gosto de aposentado, né? Gráfico. Eu estou aposentado. Eu estou aposentado há 3 anos. Bom, eu estou ganhando pelas duas, né? Porque eu me aposentei pelo rádio também. Não sou rico, não. Eu não posso morrer de inanição. Sou operário, sou lustrador. Na minha vida eu fui empreiteiro de obras, mas parei de trabalhar porque o trabalho de obra é cansativo. E eu já estou com a idade avançada, não dá mais para estar chapando massa, nem tirando pluma, nem fazendo fundação para obra. E sempre trabalhei e sempre levantando samba. Olha, veja só como o tempo passa, hein, rapaz? Essa rua que está aqui, o Marechal Bittencourt, há 50 anos atrás, acho que até mais, 47, eu ficava ali vendendo palha de aço, naquele cantinho ali, perto da estação do trem ali. A feira era aqui, dia de quinta-feira, a feira era aqui, até lá embaixo. Eu ficava lá no cantinho, garoto, hein, de calça curta. Como o tempo passa. Pois é, eu trabalhei, primeiro trabalho meu foi na BI. Era um office boy. Aquilo que eu te falei, escovei mesa para Vila Lobos no Gabinete Francês. Fiquei na BI até 1950, por aí. Minha infância foi ali. Infância você bonita. Gostava de samba? Gostava, gostava. Apanhava vassoura, fazia que nem bandeira, sambava. Eu e Tupi, um pretinho que era engraxado. Até o presidente, uma vez, pegou a gente sambando, aí ralhou comigo, me chamou a atenção. Foi indo, foi indo. Depois eles me mandaram embora, mas por farra. Não foi por briga, não foi por nada. E ele mesmo, doutor Herbert Moses, presidente da BI, arranjou um emprego para mim depois, no SESI. Trabalhar no SESI. Depois fui trabalhar no peixe, né? Trabalhei no peixe, na feira. Depois fui. O último emprego meu foi no Jornal do Brasil, guardando o carro. Trabalhar puxado pela orelha. Meu pai fazia levantar, a hora que ele levantar, 5 horas da manhã. Tomar banho e vambora. Dá carregar marmita aí. Que tristeza, só não trabalhava domingo. Não tinha negócio de sábado, meio-dia, não tinha nada. Todo dia. Que tristeza, virar macho. De corpo mesmo, pau comigo. Meu pai batia. Mas Deus que eu ponha lá, sossegado lá em bom lugar. Que se não fosse ele com esse negócio de hoje em dia, com essa situação aí, eu tava cheio de cadeia. Aí aprendi, fui
aprender refrigeração. Aí sim, foi refrigeração, eu me dei bem. Foi mecânico de refrigeração? Me aposentei como mecânico de refrigeração. Geladeira e ar-condicionado. Depois gravou logo na, como é, Chubacai? Chubacai, isso foi aí que eu... Aí eu disse assim, ó, com essa idade eu gravei a Chubacai? 65 anos, 60 e poucos anos. Eu digo, não, não trabalho mais. Eu digo, Deus me deu esse negócio com essa idade para mim não trabalhar mais. Aí não trabalhei mais, nunca mais. Primeira vez que eu fui receber direitos autorais desse samba barracão de Zenco, eu estava em casa com as panelas todas de boca para baixo. Quando entrei em casa, clareou de uma tal forma que minha mãe desconfiou de mim. Meu filho, onde é que tu arrumou isso? Pensou até que eu não tinha virado a cabeça. Feito algum ganho na rua, né? Mas foi o samba, aí eu digo, vamos fazer samba. No bar que pediu pro senhor cantar uma música. Sim, como Vinícius, é que é essa história? Vinícius mais quem? Tá, Vinícius Paulinho da Viola e Chico. Chico. Que Chico? Chico Buarque. Quem que te levou lá? Quem me levou foi Paulinho da Viola. E aí aconteceu o quê? Ele levou e falou, ah, esse é um compositor? É, isso aí é o menino que tá começando agora, antigo, e toca pandeiro, as mesmas pandeiras. Mas ele agora deu para fazer umas músicas aí, ele faz umas músicas direitinho, Paulinho falando para ele. Aí então ele pediu assim, faz mesmo? Eu digo, eu estou começando, faz um samba sobre essa garrafa. Aí eu disse, eu não vou fazer, que eu não estou sentindo nada por ela. Aí eu estava falando, né? Eu gosto de fazer as coisas que me inspiram, né? Não estou sentindo nada com essa garrafa. Não? Aí fui para cá e pensei. Mas por que ele perguntou isso? É porque estava bebendo cachaça aí, ó. Estava vendo? Ah, tá maluco. Aí você foi para cá? Aí eu fui para casa e eu fiz esse negócio. Aí eu falei com o Paulinho. Paulinho, eu fiz um negócio, falei assim, vamos lá. Aí me levou um outro domingo lá, um cachaçal, filha da mãe. Aí eu cantei, aí o Chico disse assim, ah, precisava disso tudo? Quando ouvirem os meus sambas, vão perguntar, talvez, vão querer saber do meu passado, que as minhas letras são de apaixonado. Outro gênero não tem vez. Eu direi, vocês estão enganados, não faço sambas fabricados, compreendendo, vão me dar razão. Somente escrevo o que sinto, falo a verdade, não minto. Culpada é a minha inspiração. Somente escrevo o que sinto, falo a verdade, não minto. Culpada é a minha inspiração. Já procurei escrever de outro jeito, nada saía perfeito, porque não estava em mim. Não adianta eu forçar a minha natureza, se o melhor do samba é a sua pureza, e eu forçando seria meu fim.
Não adianta eu forçar a minha natureza, se o melhor do samba é a sua pureza, e eu forçando seria meu fim. Mas quando... Quando eu larguei o banco, eu trabalhava de pintor. Eu trabalhei de pintor, mas o meu samba, a maioria era pintando as paredes e tal, na escada, eu pintando e vinha aquele negócio na cabeça, aí eu fazia o samba, me inspirava assim, né? Nessa situação assim. E depois, aí quando o samba entra, que vai ficar, ele, a gente naquela hora faz e vai e não esquece mais. A maioria do samba vai tudo embora porque a gente esquece. Mas tem aquele que entra, uma inspiração mesmo forte, que bate no coração mesmo, aquele entra e fica. É. Qual era a maior fonte de inspiração para o senhor? O fraco do homem é a mulher. Mulher. Aprontou minha roupa direitinha para mim. Não sabia que eu ia para o samba. Aí engomou minha roupa, tudo bonitinho. Aí quando cheguei no portão, já vai arrumar essas negras aí pela rua, digo, deixa comigo. Aí começamos a brigar. Aí fui, não liguei, fui embora. Aí ó, pessoal, o que que eu sou? Quando eu voltei pra casa, não queria abrir a porta nem nada, mas acabou que abriu. Aí eu disse pra ela assim, ó, quer ver? Voltei, já chegou quem me socorre. Já lhe avisei que por falta de amor você não morre. Mas eu voltei, ela ficou toda alegria, toda cheia de alegria. Ainda falei, voltei pra matar os desejos teus, pra não esquecer a quem não me esqueceu. Lhe adoro tanto, criatura, e o nosso amor ainda não morreu. Quanto tempo? 50 anos. Enquanto é mais alguma coisa. Sempre com alazinha mesmo. Nunca teve aquela divergência. Quando eu faço uma música com o nome de mulher, ela começa a querer brigar, mas nada daquilo. Inspiração. Mas o senhor era casado, senhor Jamir? Quem? O senhor? Eu sou casado, mancebado, enviuvado, divorciado, desquitado, sei lá mais o quê. Tudo que fala em separação sou eu. A mulher que marcou mais a minha vida, não me lembro não, porque foi a mãe dos meus filhos, né? Mas era... Meu Deus do céu, sofreu tanto. Deus que te olha por ela lá, já morreu muito tempo. Sofreu tanto porque... Era muito levado. Era muito levado. Mas era forçado a ser levado. Eu não posso contar os casos de briga de mulher, porque aqui mesmo eu moro, tem umas três que... É casada. Faz parte da história. Mas faz parte da história, eu passo por ela. Não, melhor você não é pra você ver agora. Não fala não, senão suja. A vida não é somente doçura, tem que haver amargura para se dar o valor. Eu tive minha mocidade, hoje sou um senhor de idade, conheci sofrimento e dor. Amigos, também já tive bastante, não me largavam um instante. Quando tudo me corria bem, sumiram todos na minha adversidade. Agora não tenho nenhum, e para ter algum tem que ser de verdade. Sumiram todos na minha adversidade. Agora não tenho nenhum, e para ter algum tem que ser de verdade. Esse aí eu fiz essa primeira. Aí o Chico foi pra casa, no dia seguinte ele veio assim. O destino traiçoeiro que de mim quis se vingar. Eu que era tão feliz quando construí um lar. Tive um deslize na vida por um motivo qualquer. Além de perder os amigos,
Perdi também a mulher. Eu digo, como é que tá de pior, rapaz? Ele assim, o que? A mulher foi embora. Eu digo, puxa vida, matou, rapaz. Foi sim. São histórias que a gente... Foi, mas foi isso mesmo. Eu disse, como é que tu adivinhou, rapaz? A mulher foi embora também. Como é que tu adivinhou, rapaz? Esse é sempre assim, rapaz. Que gordura a mulher, ó. A mulher foi embora, a gente faz um samba. Amanhã a gente arranja uma mais bonita, faz uma obra-prima. É assim. Vai. Vai, vamos puxar aquele partido. Vamos nós, compadre. Samba bonito. Numa estrada dessa vida, eu te conheci, ó flor. Vinhas tão desiludida, mal sucedida, por um falso amor. Dei afeto e carinho, como retribuição. Procuraste um novo ninho. Prendido alinho, pivou meu coração. Meu peito agora é só paixão. Meu peito agora é só paixão. Numa estrada, numa estrada dessa vida, eu te conheci, ó flor. Minhas tão desiludida, mal sucedida, por um falso amor. Deixa o flor, me enganei redondamente. Pensando em te fazer um bem, eu me apaixonei. Alegria lá na cozinha, lá vai! Foi meu mal. Agora, com enorme paixão me deu fora. Alegria partiu, foi embora. Portela naquela época era brava. Pra se chegar na Portela, nego de fora, tinha que ter muito... Porque... Não, tinha muito... Assim, era tudo, tudo brigona, as mulheres brigavam, era um inferno danado. Eu tinha medo dela. Você acha que elas tinham ciúme? Quando chegava uma mulher de chegou fora? Uma mulher nova, a gente ficou, cuidado com o marido. Chegou gente nova, só as garotas vêm pra cá tomar marido dos outros. As mulheres só brincavam de navalha. Mentira. Só de navalha. Era. Só na... Aí, ela depois ficou tudo minha amiga, né? Na época, só a Portela que ah, assim. Mas pra ter homem bonito, só na Portela, gente. Sim, Portela homem bonito. E Império. Quem eram os homens mais bonitos da Portela? Ah, agora da Portela, muitos já morreu. Ah, Candeira, ou Candeira ou Concu, né? Era Candeira lindo. Bonito pra caramba. Muito bonito, Candeira. Ancestrou. Mas o Valdir também não era... Valdir. Valdir 59. Siloca mesmo. Siloca. Siloca mesmo, era, já era simpática, era bonita. Eu era pequena, mas eu... Seu é. Casquinha. Casquinha. Guarda. Olha, guarda. Casquinha é horror. Já de galo. Suriga. É isso, pra você, o Casquinha. Suriga. O Casquinha ficou bonito. Eu era pequena. Agora que ele tá. Não, não, não. Eu tava te falando do seu Casquinha. O Casquinha agora ficou mais engraçadinho depois de velho. Casquinha eu namorei ele quando era novinha assim. Eu tava com meus 17, 18 anos. Aí nós fomos pra São Paulo. Naquele trem de aço, né? Pô, quando Natal viu, acabou o casamento, namoro. Oh, mas a Casquinha, mas qual você jura pra ela mesmo? Fiz pra ela porque ela me... Por causa do chip que fala ela me logo. Botou. Por causa desse Nelson Perfume que Deus os tem. Jura, os seus pés me fizeram.
depois de velha já, mãe de filho. E nova eu queria brincar, Marinho. Eu queria aproveitar a minha vida. Trabalhava. Já aproveitou? Ah, eu ganhei torneio de tango, ganhei torneio de foco. Que tempo é tal de swing, né? Lembra? Swing, ela ainda é mais nova do que eu. Swing, isso tudo eu aprendi. Por que o primeiro casamento acabou? Não, acabou porque eu acho assim, ele era muito mulherento, né? Eu já tinha aquela mágoa de eu não ser criada com o pai. Aí eu falei, ah, não vai dar certo. Não vai dar certo. Aí você fica pra lá, fica pra cá e pronto. Aí larguei, entendeu? Mas peguei outro, ainda 10 vezes pior que o outro. Era irmão do Jair. Ah, aquele me deu trabalho, aquele deu muito trabalho. Eu ia na porta, fazia escândalo, tacava pedra nele na rua. Era um inferno mesmo. Quem tacava pedra? Eu tacava pedra, ele vai apanhar de mim, não ia apanhar, não. Tanto só pedrada. Isso. Mas ele era demais, é demais. Acho que é de família. Ó, meu sogro era assim, Jair era e Altair também era. A marca, conforme essas meninas ficam aí malucas aí, nunca tive tempo para isso. Gostei da pessoa, mas amar loucamente, não. Isso é palhaçada. Eu, hein? Sai de mim, amor. Meu amor era roupa no tanque para lavar, comida para fazer, criança para dar banho. Não é amor, não é amor. Não. Essas músicas nunca. De samba só falam de amor. Ah, mas fala pra quem quer. A substituição era são feitas assim, como se diz, pessoas que já têm um passado glorioso, né, dentro da escola, que tem uma bagagem musical, vai sendo assim substituído nas faltas dos outros, né, que o primeiro a morrer foi João da Gente, o primeiro a falecer. Mas é como se fosse uma academia de letras, uma academia de medicina, onde eles mesmo escolhem em comum acordo e tem gente apta a entrar ali, então eles já sabem quem são. Eles têm essa discussão entre eles. Quem poderia estar, quem possivelmente faria sentido. Uhum. E eles meio que também acho que vão preparando umas pessoas, né, Paulinho? Pra estarem ali um dia. Paulo da Portela foi meu professor, porque ele fazia um miudinho para deixar muita gente com água na boca. Então vocês vão aprender a dançar o miudinho. Não precisa fazer muita coisa, não. Só não tirar o pé do chão. Foi assim que eu dançava o miudinho. Eu não tirava o pezinho do chão, ó. Quando eu entrava para sambar, eu fazia isso assim. Devagarinho, cumprimentava a plateia, né? Soltava um beijo na palma da mão e soprava. Aí o povo batia a palma. Aí eu saía sambando, requebrando e tal, né? Foi devagarinho. E quando quiser aqui, ó, bem devagarinho, suspende assim a saia. Suspende a saia, aparece aquela nágua bonita, cheia de renda, toda enfeitada, rodada, aí só vocês tudo.
cada dia, cada mês. O mundo passa por mim todos os dias, enquanto eu passo pelo mundo uma vez. O dia se renova todo dia, eu envelheço cada dia, cada mês. O mundo passa por mim todos os dias, enquanto eu passo pelo mundo uma vez. A natureza é perfeita, não há quem possa duvidar. A noite é o dia que dorme, o dia é a noite a despertar. Não tem mais lá, ó. Ali, o pulmão. Não se chega, não. Vai que vê. Ah, tá. Que saudade essa vida que só tinha desilusão. Foram muitas madrugadas nas calçadas por aí. Eu e Alcide. Aqui, ó. Limpa aqui. Isso aí é do meu parceiro, Alcídio, malandro histórico. Aos pés do altar. Aos pés do altar, deixa eu ver aqui. Músicas, Monarca e Mal. Ah, aos pés do altar. Eu achei lá em casa uma fita com sambas inéditos do Casquinha, trouxe pra você ouvir. Você já pega a manhã? Uhum. Vou partir, sem dizer pra onde vou. Eu vou fugir do meu amor. Eu vou partir, sem dizer pra onde vou. Eu vou fugir do meu amor. Vem, esqueço o que passou. Ora, vem comigo, amor. Há muito tempo que procuro, e não consigo. Não consigo encontrar alguém que me faça feliz e me saiba amar. Perdoa, meu amor, perdoa. Perdoa, eu bem sem querer. Perdoa, meu amor, perdoa. Perdoa se me magoei. Despedida de amor faz chorar. Eu sei você, não sou ninguém. Não me diga adeus agora. Quem me implora sou eu, meu bem, não me diga adeus. Lembrou? Não chora, não chora. Vai como pode, meu amor, está na hora. Sua passagem deu-se igual um passarinho. Cantou momentos antes para ir tombar em seu ninho. Darei carinho se tiveres a necessidade. E peço a Deus para lhe dar muita felicidade. Mas isso desaparece quando o céu se resplandece. O raio do sol logo desce, clareando todo o universo. Eu gosto de muitas coisas assim, de música, mas poucas coisas me emocionam e me comovem como a Velha Guarda, assim. E é a mesma curiosidade, acho que moveu você. É. Me moveu essa certeza que, sabe, que a vida ia ser melhor com esses sambas. Para
Lembro que uma vez eu já era aqui no Portelão, né? O pessoal mais antigo assim se reuniu uma tarde, né? Me lembro de Bubu tocando pandeiro assim, ele tocava o pandeiro assim no alto, mas uma coisa tão bonita, sabe? E eu estava assim um pouco afastado e eu assim emocionado, porque eu estava vendo, ouvindo uma coisa que e já não se fazia mais com tanta frequência, e de uma beleza, e uma coisa comovente. E ao mesmo tempo você percebia que todo mundo estava integrado naquilo. Quer dizer, todo mundo estava vivendo aquilo, estava curtindo e comovido, e cantando, sabe? E dançando. Essa coisa que a gente percebe muito quando junta as pessoas em música e até em outras artes, né? Na arte de uma maneira geral, eu acho que é isso que conta mais, sabe? Porque quando você vai querer explicar isso, você pode até explicar, mas não é o mais importante. Thank you.
me lembrar de alguém que foi navegar. Não deu certeza em voltar. Eu vivo tristonho, eu vou chorar, eu vou chorar. Sabia cantou, fez me lembrar de alguém que foi navegar. Não deu certeza em voltar. Eu vivo tristonho, eu vou chorar. Tristeza em saber que estou sozinho. Já perdi a esperança de tornar ver meu benzinho. Ó sabiá, se tu canta eu vou chorar. Só porque minha querida foi pelas ondas do mar. Sabiá, sabiá cantou. Já perdi a esperança de tornar meu benzinho. Ó sabiá, se tu canta eu vou chorar. Só porque minha querida foi pelas ondas. Sabiá, sabiá cantou. Já perdi a esperança de tornar meu benzinho. Ó sabiá, se tu canta eu vou chorar. Só porque minha querida foi pelas ondas do mar. Sabiá, sabiá cantou. Jair do Cavaquinho, entra nessa roda de samba e faz aquele corta-jaca sensacional lá da Portela. Depois você tira a tia Eunice, ela por sua vez, tira a Doca, Doca tira a Surica, Surica tira a Aura, Aura tira o Argemiro do pandeiro, o Argemiro tira o Davi do pandeiro, o Davi tira o cabelinho agora também tá sambando, e o cabelinho tira o Paulinho da Viola, que é nosso padrinho. Ô, compadre Casquinha!